Bom dia, pessoal. E aí, como se foram de prova? Tranquilo, né? E tá tudo fácil, professor. Pode dizer, eu sei que tá tudo fácil. Ok, Raquel, tranquilo. Raíssa tava assim, você sabe que tá. É porque você não quer admitir na frente dos amigos e eu sei. Daqui a pouco, quando a nota vier, nota alta, vai dizer, nossa, foi sorte. Olha, Marcelo, é isso aí, Marcelo, tá vendo aí? Tava fácil que ele respondeu até de olho fechado. É isso aí, tá vendo? Eu só passo questão assim, facinha pra vocês. Só coisas maneiras. Vocês têm alguma dúvida na prova ou tá tudo suave? Sim, o quê? Sim, aí você me complica, né, tia? Tem que dizer sim, professor, tenho. Sim, professor, tenho não. Tem que ser específica. Se não for específica, aí complica. De mais situation. Você tem? Na onde? Na onde? Qual foi a questão? O que foi que ele fez? Pensar uma coisa dessa.
Eita, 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 aí não, hein? Aí não, hein? Aí você pegou pesado, você sabe, né, tia? Pegou pesado. Que é isso? Eu só passo coisa fácil. Como é que você pode ter dúvida? Só acertou a primeira. Que é isso? Quer ver o gabarito? Vou botar o gabarito aqui pra você. Tá, deixa eu botar aqui pra vocês verem uma coisa linda e maravilhosa. A prova de vocês estava muito fácil. Aí vocês vão dizer, nossa, que isso, gente? Você passou isso? Eu digo, pois é. Eu passava, vou mostrar o gabarito a vocês, aí vocês olham o gabarito e dizem, nossa, eu podia passar uma coisa mais difícil. Aí vocês veem aí se vocês acertaram ou erraram. Pronto. Gabarito aí na tela de vocês. Vocês podem colar. Agora pode colar, agora pode. Agora eu deixo vocês colar agora. Pronto, posso tirar? Todo mundo já pescou aí. Beleza. Pronto, agora vocês têm direito de olhar, observar o que acertou, o que errou, e dizer, nossa, professor, era fácil mesmo, olha, tirei 10. É nada, isso não é dança, não. Respeite, né? Ao respeito, eu não fico com respeito aqui. Não pode ser chamado essas coisas, não.
Que coisa feia. Ei, vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou começar assunto novo, é claro, porque senão a gente fica sem time. Senão a gente vai ficar sem assunto, praticamente, para a próxima prova. Então a gente vai começar com o assunto. Se vocês tiverem alguma dúvida na prova, tipo, olhar assim, ah, questão tal, acho que tá errada, ou vi algum problema, vocês dizem aí, pessoal, faz questão tá aí, ou então manda pelo zap, alguma coisa tipo. Aí eu mando a resposta para vocês, beleza? Pra gente poder adiantar aqui. Como é que você errou tudo? É uma prova fácil dessa. Não pode ser. Eu achei que. Ah, não, você tá, deve estar enganado. Deve estar enganado. É impossível você ter errado tudo. Impossível. Tava nada difícil, a prova tava fácil. Mamão com açúcar danada a prova, cara. Deixa eu compartilhar a tela aqui pra gente poder começar a brincar. Beleza. Vamos lá. Agora a gente vai estudar análise combinatória. Tá? Então a gente vai entrar no mundo de possibilidades. Olha essa coisa linda. Tá? Então a gente vai entrar no mundo de possibilidades. Para quem gosta de pensar. E coisas que não tem uma forma. Quer dizer, tem formas de resolver, mas tipo assim, você tem que pensar um pouco para resolver, é um ótimo assunto. Para aquelas pessoas que gostam de mais métodos de resolução, tipo, fórmulas, aí depende da questão. Para questão, depende do que a questão lhe der, aí vocês podem ou não se dar bem nesse assunto, tá? O assunto é simples, não é nada difícil. É bem tranquilo. Beleza? Então vamos lá. Ó, primeira parte, fatorial de um número. Então, sendo n número natural maior que 1, definimos fatorial de n, que é n exclamação. Ok? N exclamação.
O número N exclamação vai ser igual a N menos 1, N menos 2, N menos 3, até chegar no 1, tá? Então, o que seria o fatorial? O fatorial nada mais é do que a gente pegar qualquer número que você imaginar e reduzir ele até o 1, sendo que ele sempre vai ser multiplicado pelo seu antecessor, até chegar no 1. Então, tipo, 4 fatorial é 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Aí você multiplica tudo e você tem o fatorial de 4, tá? Que é 24. 6 fatorial é 6 vezes 5, vezes 4 vezes 3 vezes 2 até chegar no 1, vezes 1. Multiplicando tudo, eu tenho 720. Fatorial de 5 é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Multiplicando tudo, eu tenho 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 vezes 2, 120. É isso que a gente tem, olha que coisa linda. Pronto. E assim serve para qualquer outro número em fatorial, ok? Então, observando, é o seguinte: 1 fatorial vai ser sempre 1, e 0 fatorial também é 1, tá? Então, fica aqui a dica. Se vocês encontrarem 0 fatorial, vai dar 1, e 1 fatorial é 1. Beleza? Alguma dúvida? Tudo fácil, né? Tudo tranquilo. Beleza. Eita. Tô parando. Ficar de novo? Tá bom. Fatorial de um número, qualquer número que você imaginar, é sempre a multiplicação de seus antecessores, do número até seus antecessores, até chegar no 1, tá? É só isso. Então, isso significa o seguinte: se eu botar 3 fatorial, tá? Isso aqui nada mais é do que 3 vezes 2 vezes 1, tá? A ideia é chegar nos seus antecessores até chegar no 1, que é o último número, ok? Então, depois você só multiplica: 3 vezes 2, 6 vezes 1, 6. Esse é o fatorial de 3, ok? Se você pensar em qualquer outro fatorial, tipo fatorial de 7. 7 fatorial. 7 fatorial vai ser 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Então é do 7 até o 1. E todos eles saem multiplicando, ok? Aí o que é que eu faço aqui quando eu já tenho a resposta? Tipo aqui, eu tenho a resposta dos 6. 6 fatorial é 720. Eu já posso botar aqui que aqui é 720. Só faço a multiplicação de 7 vezes 720. Esse aqui vai dar 0. Aí 7 vezes 2 dá 14. 4 aqui vai 1. 7 vezes 7, 49 com 1, 50. Pronto. 5.040. Esse é o fatorial de 7. Entendeu? É assim que funciona. Isso é fatorial. Coisa fácil, tranquilo. Só faço coisa fácil pra vocês, velho. Faço nada difícil, não. Beleza? Posso passar? Beleza. Saindo disso, a gente tem o princípio fundamental da contagem. Então, o que acontece? O princípio é a ideia de multiplicação de acontecimentos diferentes ocorrendo ao mesmo tempo, tá? Então, acontecimento 1, depois vai acontecer um outro acontecimento 2, depois o 3 e assim sucessivamente. Então, a gente vai multiplicar todos os fatos e aí a gente chega a uma resposta. Então, exemplo aqui, a gente tem: para ir da cidade A até a cidade C, obrigatoriamente passamos pela cidade B. Três caminhos, né? Três campanhas, o percurso de A até B, e duas campanhas, companhias, ligam de B até C, tá? De quantos modos diferentes é possível viajar de A até C? Então, a ideia da viagem aí de A diretamente até C. Porém, a gente não tem um caminho que leve faça isso. Então, tipo, de A até B a gente tem que passar, a gente tem obrigatoriamente passar por B,
tá? De A até B eu tenho três caminhos e de B até C eu tenho dois caminhos. Então a ideia é essa aqui. Eu vou pegar quantos caminhos, quantas possibilidades eu tenho de A até B? De A até B eu tenho três possibilidades. E de B até C eu tenho quantas possibilidades? Duas. Então eu tenho duas possibilidades. Multiplicando elas duas eu tenho 3 vezes 2, 6. Então eu tenho quantas possibilidades no final? Seis possibilidades distintas de A até C. Entenderam? Outra maneira de ver isso aqui seria assim. Aí eu teria que numerar. Tipo, aqui tem um, dois, três. Tá? Então eu tenho três caminhos aqui. Aí você teria, aqui eu vou chamar de X e Y. Então eu teria, se eu pegar o caminho 1, ok, eu tenho X e Y possibilidades. Se eu pegar o caminho 2, eu tenho X, a mesma coisa, né? E Y possibilidades. Se eu pegar o caminho 3, eu tenho a mesma coisa, x e y possibilidades. Como é que eu faço o final? No final seria o seguinte: seria a soma de todas as possibilidades finais. Possibilidade final é justamente aqui. Então aqui eu tenho uma possibilidade final, duas, três, quatro, cinco, seis. Então no final eu tenho seis possibilidades possíveis. Que é a mesma coisa que eu chegar aqui e multiplicar três vezes duas. Aí depende do ponto de vista que vocês querem e da facilidade que vocês têm de entender os caminhos, tá? Então vocês podem tanto fazer assim. Isso aqui a gente chama de árvore, tá? Você pode fazer tanto por árvore, fazer assim, sair delineando os caminhos, ou vocês podem fazer assim, uma multiplicação. Ok? Tranquilo? Tudo de boas ou alguém não entendeu? Beleza. Pode passar, né? Pode passar, pode passar, né? Beleza. Então, vamos lá. Aí a gente tem dois exemplos aqui. Então, a gente tem. O primeiro, a gente tem. Quantos são os números de quatro algarismos formados apenas por algarismos ímpares? E o outro é: sabendo que um salão tem cinco portas, determine o número de maneiras distintas de entrar e sair dele sem usar a mesma porta. Aí é fácil, eu só passei questão fácil para vocês. Eita. Só vou dar 5 minutinhos, obviamente, para vocês poderem se resolverem-se a si mesmos, né? Para a gente poder só. Para não ficar fácil demais, né? Porque senão eu der a resposta, não tem graça. Tem que vocês terem. Dá um chutezinho. Chuta aí, chuta aí, chuta aí. O que foi, Raíssa? Nossa, por quê? E Raquel, tudo tranquilo aí com sua cirurgia do olho, não, né? Embaixo do olho. Doeu. Doeu não, né? Porque você tomou anestesia, né? Mas. Como é que deu, não? Duas perguntas dessa aí, menina. A ideia é essa, né? Também, né? Dá um nozinho, né? Mas é tranquilo. Eita. Entendo. Mas é porque ele incomodava? Ou é só estética?
Ah, entendo. Entendo. Você teve câncer? Sério? Eita! Graças a Deus, tá curado assim. Nossa! Caramba! Entendo. Aí é melhor arrancar fora mesmo. Entendi. Tá certo. Pronto, já fizeram. Beleza. Então vamos lá, ó. Quantos são os números de quatro algarismos formados apenas por algarismos ímpares? Então vamos lá. Quatro algarismos, né? Então eu vou ter, ó, quatro algarismos. Um, dois, três, quatro. Então eu tenho quatro algarismos, tá? Só que ele só pode ser formado por algarismos ímpares. Então os algarismos ímpares são um, três, cinco, sete, nove, né? Pronto. Esses são os algarismos ímpares. No total eu tenho quantos? Tenho 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5 possibilidades. Então eu tenho 5 possibilidades aqui. Ok? No próximo eu tenho quantos? No próximo eu tenho 5 possibilidades também. Então aqui tem 5 aqui. Ok? Nesse daqui também eu tenho 5. Né? São cinco números que eu tenho. E aqui eu tenho também o 5. Agora basta multiplicar tudo. 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, 125. 125 vezes 5, meu Deus do céu. 625. É. 625. É isso mesmo. Entenderam? Essa primeira você não entendeu? É para explicar de novo ou você entendeu agora? Ih, aí complicou. Como é que eu tenho que saber? Como é que é? E aí você tem que dizer uma resposta mais direta, tipo, não sabe se entendeu ou não. Aí. Ai, ruim. É o seguinte, você tem quantos números ímpares, quantos algarismos ímpares você tem? Algarismo, você tem só um, o 3, o 5, o 7 e o 9, tá? Se eu fizer a conta, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5 possibilidades, ok? A gente está trabalhando o mundo das possibilidades. Então eu tenho 5 possibilidades.
Tá? Então, das cinco possibilidades. Não, agora eu vou ficar. Você disse que não entendeu, não sabia se entendeu, não. Então, eu vou explicar tudo de nada. Até você dizer, entendi. Aí, agora sim, a gente vai. Aí, eu tenho cinco possibilidades, ok? Dentro do conjunto, eu tenho cinco possibilidades. Beleza? Pronto. Aí, aqui eu dividia. Aqui vem o primeiro algarismo. Aqui vem o segundo algarismo. Aqui vem o terceiro algarismo. E aqui vem o quarto algarismo. Ok? São os quatro algarismos que você tem para usar. Que aqui ele fala. Quatro algarismos. Beleza? Aí o que acontece? Quantas possibilidades eu tenho para o primeiro algarismo? Das cinco, eu tenho as cinco. Não tem nada que impeça de eu botar qualquer um aqui. Quantas possibilidades eu tenho para o segundo algarismo? Das cinco, eu tenho também as cinco. Nada. Eu posso ter número repetido? Posso. Ele não falou nada com número distinto ou não. Então, significa que os números podem se repetir. Eu posso ter um número de quatro algarismos que é assim. 1, 1, 1 e 1. Eu posso ter um número que seria 3, 3, 3 e 3. Tá? Então, eu posso ter números assim, repetidos. Então, significa que em todos eles, tá? Nos quatro algarismos, eu tenho cinco possibilidades em cada um deles. Depois disso, basta multiplicar cada um delas. Então, 5 vezes 5 dá 25, 5 vezes 5, 25, 25 vezes 25, 625. Tá aí a resposta final. Entendeu? Agora, com mais fácil. Mas não adianta botar de entendi de qualquer jeito. Entendi, professor. Claro, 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 claro. Aí, agora sim. Entendi. Tem que botar o negócio direito, que é pra gente saber que entendeu. Isso, assim mesmo. Isso. Ainda puxando o saco. Isso é que é importante. Isso é que é importante. Aí, a segunda que a gente tem. Sabendo que um salão tem cinco portas, determine o número de maneiras distintas de entrar e sair dele, sem usar a mesma porta. Qual foi a resposta? Bota a resposta aí. Alguém que fez aí, bota a resposta aí. Aí, ainda botou a resposta certa, mas não entendi. É impossível, pá, menino. Essa menina tá bruta hoje, bruta. Tá acertando é tudo. Isso mesmo, 20. É isso mesmo, é 20. O que é 20? Porque é o seguinte, são cinco portas. Então, eu entro e saio, né? Entrar e sair são duas atividades, tá? São duas atividades. Eu vou entrar, uma eu entro, enter, e a outra é sair, tá? Então, a outra é sair. Uma eu entro, na outra eu saio. Então, o que acontece? Eu tenho quantas possibilidades de entrada? Eu tenho cinco portas. Então, eu tenho cinco possibilidades para entrar. Eu entro por cinco caminhos diferentes. Eu posso entrar. Então, eu tenho cinco possibilidades para entrar. Porém, ao sair, eu não posso usar a mesma porta que eu entrei. Então, se eu não posso usar a mesma porta que eu entrei, na hora de sair, eu tenho quatro possibilidades. Porque eu reduzo a que eu entrei. Então, multiplicando essas duas, obviamente eu encontro 5 vezes 4, 20 possibilidades de entrar e sair. Suave. Eita, que Raíssa tá. Oi. Oi, ela aí. Oi, ela aí. Todo mundo entendeu? Posso passar? Beleza. Beleza. Aí a gente tem mais duas questões. Obviamente que é pra gente, né? Suavizar e entender tudo. Então vamos lá. Quantos números de três algarismos existem? Vamos lá, pessoas. Quantos números de três algarismos existem? Vamos ver se vocês são brutos mesmo.
Resolva aí, mais 5 minutos para resolver as duas, tá? E a outra é uma prova consta com 10 testes de múltipla escolha. E quantas maneiras distintas a prova pode ser resolvida se cada teste tem 5 alternativas distintas? Olha que coisa linda. Eita bagaceira. E eu só passo coisa fácil para vocês, né? Não entendeu? O que é que você não entendeu? Não, entendi. Esquece. Ih, rapaz, aí, agora você usou um jogo de palavras que. Eita! Não sei nem qual foi o que você quis dizer e qual foi a questão que você quis dizer. Porque aí agora me embananou. Ah, entendeu? Tá, era que questão? Só para eu tirar a dúvida. A primeira dessa página agora? Ah, tá, entendi. Essa é quase o mesmo padrão da outra, da dos algarismos. Só que essa daí é uma outra, outras ideias, outras. Ver se vocês acertam essa. Não sei, é difícil. Mas é isso aí, né? Pronto? Já fizeram?
Não entendeu a segunda? É uma prova. Ah, uma prova normal. Imagina a prova que vocês fazem. Pronto, simulado vocês acabaram de fazer. O simulado, tá? De qualquer matéria, o que é que ele consta? Ele consta com 10 questões, tá? E cada questão possui 5 alternativas, não é isso? Então, cada questão possui 5 possibilidades. Ele quer saber de quantas maneiras distintas a prova pode ser resolvida se cada teste tem 5 alternativas distintas. Não entendeu? Menina. Então, ó, é assim. Imagina uma prova. Deixa eu ver. Imagina uma prova. Uma prova normal, uma prova. Cada prova tem uma, a questão lá, tipo. Aí tem lá a questão. Qual a primeira letra do alfabeto? Aí tá lá, a pergunta. Aí vem as alternativas, né? A, B, C, D e E. Pronto. Aí tá lá as alternativas. Aí você vai lá e marca a alternativa que você acha que seja correta. Então você tem 5 possibilidades em cada pergunta. Só que são quantas perguntas? São 10 perguntas. Então qual o número de possibilidades final que você tem? Essa é a ideia. Entendeu? Beleza. Posso responder, né? Tá bom, então. Quantos números de três algarismos existem? Deu quanto aí? Entre quatro? Certeza. Vamos lá. Primeiro a gente tem quantos números existem, né? Quantos algarismos existem? Lembrando, os algarismos são sempre de 0 até 9. Então, você tem 0, você tem 1, você tem o 2. Não vou repetir tudo, até aí você vai chegar até o 9. Então, no final, você tem 10 possibilidades. Né? De 0 até 9, você tem 10 possibilidades. Beleza? E ele quer que o número de três algarismos distintos. Então eu vou ter três algarismos distintos. Um, dois, três. Três algarismos distintos. Na primeira possibilidade aqui, na primeiro vão aqui, tá? Eu posso botar quantos números aqui? No primeiro, eu posso colocar só 9, tá? Por quê? Porque o zero não entra. Você não tem número de três algarismos assim. 0, 1, 2. Isso aqui não é um número de três algarismos, não, tá? Isso é um número com dois algarismos. Esse zero aqui não existe. Fica só o 12.
Você tem assim, um, dois, três. Aí isso aqui existe. Aí é um número com três algarismos. Então, números com três algarismos começa do 1 e vai até o 9. E de 1 até 9 você tem 9 possibilidades. Para essa primeira aqui, tá? Para o primeiro algarismo. Para o segundo algarismo. Para o segundo algarismo, aí a gente já entra com os 10. Porém, tem que ser distintos, tá? Se é distinto, isso significa que o número que foi usado anteriormente não pode ser usado aqui. Então eu volto a ter 10 possibilidades, porém já usei uma. Se eu já usei uma, então aqui fica com 9. E para a terceira, mais uma vez, o que acontece tem que ser distinto. Se é para ser distinto, então o que eu usei na primeira não pode, o que eu usei na segunda não pode. Então eu vou tirar dois números. De quantos? De 10. Então, 2 tirando 10 vai ter 10 tirado 2, sobra 8. Agora basta multiplicar isso tudo aqui. Então fica 9 vezes 9, 81. 81 vezes 8 dá, eita, 8 vezes 9, 72. Então, 728. Ah, tá. Entendi. Mas tem o zero, zero conta. Quer dizer, não como o primeiro algarismo, mas o restante ele conta. Lembrando que aqui eu tenho 10 possibilidades, tá? Lembre-se, vocês estão trabalhando com possibilidades, tá? São coisas possíveis. Tanto para acertar quanto para errar. Então, é possibilidade. Então, existem coisas que são factíveis de acontecer. Então, não que vá acontecer, mas que podem se acontecer. É o que transforma esse assunto em um assunto bom. E chato ao mesmo tempo, se você não gostar muito de trabalhar com possibilidades. Aí é um, se torna um assunto bem chatinho, bem Maria. Beleza? Então vamos lá. A segunda, tá? Daqui a gente tem uma prova consta com 10 testes de múltipla escolha. De quantas maneiras distintas a prova pode ser resolvida se cada teste tem 5 alternativas distintas? É o seguinte, pense em uma prova lá qualquer lá. Está lá a prova. Aí tem lá a prova. Aí tem a primeira questão. Aí está lá a pergunta. Aí tem. Letra A, B, C, D e E. Aí cada uma delas tem lari, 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 lari. Cada uma delas possui uma possibilidade de resposta, ok? Logicamente, só uma delas é a correta, mas ele não está perguntando qual é a correta, ele está perguntando as possibilidades. Então, eu tenho 5 possibilidades na primeira questão. Se eu for para a segunda questão, tá lá a segunda questão, aí a segunda questão pergunta. Eu tenho a mesma coisa. A, B, C, D e E. Cada uma delas possui um. Então, cada uma delas, eu tenho 5 possibilidades. Cada uma delas pode responder. Se eu for para a terceira questão, continua do mesmo jeito. Eu vou ter A, B, C, D e E. Cada uma delas contendo uma possibilidade.
Então eu tenho cinco possibilidades na primeira, eu tenho cinco possibilidades na segunda, eu tenho cinco possibilidades na terceira e assim sucessivamente. E assim sucessivamente até chegar na décima questão. Que na décima questão é a mesma coisa. Vai ter lá a pergunta e vai ter lá as minhas cinco alternativas. Então lá vou eu ter cinco possibilidades de novo. Então vou ter lá cinco possibilidades de novo. Se eu vou ter cinco possibilidades de novo, então eu tenho cinco aqui. Então o que foi que aconteceu? Eu saí tendo cinco possibilidades em cada uma das questões. Então, ao final, eu vou ter nada mais, nada menos do que 5 elevado a 10. Que é 5, e 5, e 5, e 5, e 5, até chegar no 10. Até repetir 5 10 vezes. Então, essa é a resposta. Eu vou botar o número que dá? Eu não, porque isso aí dá bicho muito grande. Né? E ninguém vai fazer essa conta. Mas é 5 elevado a 10 a resposta. De maneira mais simples. 5 elevado a 10. Entenderam? Pronto. Posso passar? Beleza. Então vamos embora. Raquel, entendeu, Raquel? Tudo certo. Pedro, entendeu? Marcelo, entendeu? Deixa eu ver quem mais tá aqui. Deixa eu ver se o pessoal tá acordado, né? O Glauber tá sempre dormindo, então não conta. Giovana, entendeu? Isabela, tá aí. Luísa, tá aí. É, só tem vocês hoje, não sei por quê. O pessoal faltou, o pessoal tá de folga, já entrou de férias. Sendo que amanhã já é feriado. Que isso, rapaz, imprensando, né? Que povo bruto. Beleza. Sim, amanhã é feriado. Amanhã não tem aula, não. Mas na sexta tem, não impressou não, viu? Na sexta tem aula. Não vai faltar sexta-feira, não. Amanhã é folga para vocês. Aí vocês vão passar. Aí a gente não vai ter aula amanhã. Só vai ter aula. Eita. Só quarta-feira que vem. Depois. Quarta e quinta que vem. Acho que depois. Nem sei, mas. Acho que a gente só tem mais 2 semanas de aula antes da prova e ficar feliz e ficar de férias, né? Folga. Vamos tirar férias, férias, férias. Férias, férias, férias. Beleza? Pronto. Aí o que acontece? Depois da gente ver o princípio fundamental da contagem, que basta só multiplicar as paradas para achar, né? Então todo mundo ficou feliz, todo mundo ficou contente. Agora a gente vai para uma coisa um pouco mais específica, né? Não que seja mais difícil. Você pode usar o princípio do fundamental da contagem em arranjo facilmente, tá? Arranjo é uma coisa, é um dos mais simples para você usar essas coisas. Tá? Então, arranjo, tá? Então, arranjo nada mais é do que usar essa formulazinha aqui linda e maravilhosa, que é a NKAK, tá? Que vai ser igual a N fatorial sobre N menos K fatorial. N é o número de possibilidades que você tem, o K é o número de possibilidades que você quer. Então você vai ter o número de possibilidades que você tem menos o número de possibilidades que você quer.
E em cima a gente vai ter no numerador a gente vai ter, logicamente, N, né? Que é o maior. Então, o número de possibilidades é como são as fórmulas. É para vocês ficarem felizes. Então, a gente tem o número de possibilidades existentes no fato. Então, N fatorial dividido por N menos K, onde vai ter o número de possibilidades que eu tenho, menos o número de possibilidades que você quer. Tá? Então, a gente vai ter isso aqui. Aqui é a coisa linda, já começou uma forma. Tem mais duas formulazinhas só, mas tudo fácil, tudo tranquilo. Então vamos lá. Exemplo. O quadrangular final de um torneio mundial de basquete é disputado por quatro seleções: Brasil, Cuba, Estados Unidos e Rússia. De quantas maneiras distintas podemos ter os três primeiros colocados? O que acontece? Quem é N? N é o número total que eu tenho. O que é que eu tenho do total? Eu tenho quatro seleções participantes. Eu quero quantas maneiras distintas de ocorrer os três primeiros colocados. Então eu tenho, meu K vai ser o 3, que é as maneiras que eu tenho. Tá? Então eu vou ter 4 fatorial, tá? Dividido por 4 menos 3. 4 menos 3 é 1 fatorial. Então eu vou ter 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Multiplicando tudo, eu tenho 24. Lembrando que 1 fatorial vai dar 1. E qualquer coisa dividido por 1 vai dar qualquer coisa. Suave, suave. Outra maneira que vocês poderiam pensar é: ora, eu tenho os três primeiros colocados. Então eu vou ter o primeiro, o segundo e o terceiro colocado. Quantas possibilidades eu tenho para o primeiro colocado? Eu tenho quatro possibilidades. Quantas possibilidades eu tenho para o segundo colocado? Para o segundo colocado, eu tenho três possibilidades, porque já aconteceu o primeiro, logo eu perco um. E para o terceiro colocado, já tenho o primeiro, já tenho o segundo, eu perco mais um, mais dois. Então eu tenho duas. Se eu multiplicar isso tudo aqui, eu encontro justamente os 24. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24. É um outro método, um outro jeito que você precisa, sem precisar saber a fórmula. E arranjo, o bom de arranjo é justamente isso. Você não precisa saber exatamente a fórmula, não. Tá? A fórmula está ali para você dizer: ah, nossa, que legal, tem uma fórmula. Mas vocês não necessariamente precisam utilizá-la, né? Vocês podem fazer pela lógica. Você olha a lógica e resolve. Me consola, pessoa boa? Já passei até a questão de lógica para vocês. Rapaz, sou uma pessoa muito boa. Muito boa, rapaz. Sou uma pessoa muito boa. Aí, posso passar? Todo mundo entendeu ou não? Beleza. A fórmula de novo? Tá bom. ANKK, tá? É assim que a gente lê isso aqui. ANKK. Aí vai ser igual a N fatorial sobre N menos K fatorial. Esse N aqui é o número de possibilidades, tá? Geral, no geral. Esse K aqui vai ser o número de possibilidades que você, o número possível que você quer de que o evento ocorra. Aqui vai ser o evento e aqui vai ser o número de possibilidades. Então eu vou ter sempre número de possibilidades, tá? Fatorial do número de possibilidades dividido pela subtração do número de possibilidades menos o número de eventos, a quantidade de eventos que você quer que aconteça. Pronto. Aí você fazendo essa conta, você encontra o resultado final. É isso que está escrito na fórmula, de maneira geral. Entendeu? De boas, posso passar? ANKK, N fatorial sobre N menos K fatorial.
Raíssa, cadê a Adela? Tá sumida. Já tem 300 aulas que eu não encontro essa menina, rapaz. Só encontrei ela na prova. Tô pensando que ela tá chateada comigo. Beleza, tô passando. Então lá vem um exemplo bonzinho, maroto, para se resolver. Ó, a senha de um cartão eletrônico é formada por duas letras distintas, seguidas por uma sequência de três algarismos. Quantas senhas poderiam ser confeccionadas? Meu pai amado. Bem, para quem já foi tirar dinheiro, sabe que é assim, né? Vocês têm as letras e os números. Só que é óbvio que um cartão não tem uma sequência só de três números, não. Tem mais, mas tudo bem. Digamos que esse é diferenciado. O que é que vocês fazem aqui? Junta tudo? Não, porque vai dar bagunça. Então o que é que vocês fazem? Vocês fazem o seguinte, ó. Letras, tá? Letras. Aí resolve as letras. Aí depois vocês fazem os números, né? Os algarismos. Aí faz os algarismos. Aí resolve os algarismos. Depois que vocês resolveram os algarismos e as letras, simplesmente no final você multiplica os dois resultados. E aí você tem o resultado final. Muito fácil, né, não? Então vamos lá. Vou explicar isso aqui. Isso aqui é o seguinte, ó. Quantas letras eu tenho no alfabeto? O alfabeto eu tenho 26 letras, tá? Então eu tenho 26 letras no alfabeto. Só que eu quero duas delas, tá? Então só são duas delas. Então eu vou ter duas letrinhas. Eu vou ter a primeira letrinha e vou ter a segunda letrinha. Lembrando que elas são distintas. Se elas são distintas, o que acontece? Toda vez que tiver um termo de distintas, significa que elas não se repetem. Se elas não se repetem, então, para primeiro eu tenho as 26, tá? As 26 possibilidades para a primeira. Na segunda, já não entra as 26. Na segunda eu tenho 25 possibilidades. Então, multiplicando esses dois fatos, a gente vai ter, meu Deus do céu, aí tem que multiplicar aqui, que eu não sei de cabeça não. 26 vezes 25 dá 5 vezes 6, 30. 5 vezes 2, 10, 13. 2 vezes 12. 2 aqui é 1. 2 vezes 2, 4 e 1, 5. Então vai dar 0, 3, 2, 5, 6, 150. Então aqui tem 650 possibilidades. Caso vocês quiserem fazer isso aqui pela fórmula ficaria assim. Eu vou até fazer assim, né? Botar a fórmula desse lado aqui, tá? Aí pela fórmula ficaria assim, aí, a 26, eu tenho 26 possibilidades de letra, mas eu quero só duas dela, então 2 a 2. Aí ficaria 26 fatorial dividido por 26 menos 2 fatorial. Aí eu teria a 26, 2 a 2, seria igual 26 vezes 25 vezes 24 fatorial, vou parar aqui,
dividido por 26 menos 2 dá 24. Então aqui 24 fatorial. O 24 fatorial com 24 fatorial eu posso cancelar. Então eu poderia cortar. Então A, 26, 2A2, fica igual a 26 vezes 25, que dá os 650 que está ali no canto. Pronto, é assim que vocês podem fazer usando a fórmula. A fórmula lhe dá isso. Sem a fórmula, vocês fazem assim. Tá? Os algarismos são, eu já sei que eu tenho 10 algarismos, que vão de 0 até 9. E ele fala que é uma sequência de 3 algarismos. Tá? Então, você tem uma sequência de 3 algarismos. Então, primeiro, o segundo e o terceiro algarismo. Então, tem o primeiro, o segundo e o terceiro algarismo. O que que acontece aqui? Ele está falando que os algarismos são distintos? Não, ele não fala que o algarismo é distinto. Se ele não fala que o algarismo é distinto, então eu tenho o seguinte, lembrando, aqui não é a formação de um, não é a formação de um número com três algarismos, não, tá? Aqui a gente está falando dos algarismos usados em uma senha. Então, para usar em uma senha, eu não importa o zero estar na frente ou não. Eu posso ter 0, 3, 5 como sendo uma senha de banco, por que não? Então, o zero não influencia ele estar na frente ou não. Então, se não influencia, então eu tenho 10 possibilidades na primeira. Aí eu vou ter aqui, como ele não falou em distinta, tá? Por uma sequência de três algarismos. Como ele não falou se é distinto ou não, então significa que não é distinto. Então eu tenho 10 possibilidades para a segunda e 10 possibilidades para a terceira. Multiplicando tudo isso, eu tenho 1.000 aqui, 1.000 possibilidades. Como não tem distintos, tá? Essa parte do algarismo aqui, ela não resolve, você não consegue resolver por. Por arranjo, não. Se aqui tivesse distintos, eu faria por arranjo, daria para fazer arranjo, mas como não tem distintos, obviamente não dá para fazer por arranjo, tá? Então fica assim: 10, 10 e 10. Então eu tenho 1.000 possibilidades. Agora basta multiplicar o 1.000 pelos 650. Multiplicando esses dois, eu vou ter 6, 5, 0. Zero, zero, zero. Pronto. Essa é a quantidade de senhas que podem ser confeccionadas. 650 mil senhas. Beleza? Alguma dúvida? De boa, né? Beleza. Posso passar, né? Suave, só passo coisa fácil, rapaz. Fácil de entender. Cadê a de lá? Isso. Olha, que tipo de amizade é essa, rapaz? Quem sabe? Você tinha que acordar a sua amiga, dizer, minha amiga, acorde, olha a aula de professor. Pode ficar sem assistir, não. Então, qual é todo dia? Hoje ela inventou de gasear a aula, tá vendo aí? Ela tá revoltada comigo, que eu tô ligado. Que eu já tô ligado já nessa, já tô ligado.
Então tem essas duas aí para vocês resolverem. Então é para a eleição do corpo dirigente da empresa, candidatam-se 8 pessoas. De quantas maneiras poderão ser escolhidos? Presidente e secretário. Fácil, fácil, fácil. Uma pesquisa deseja saber a ordem de preferência dos três maiores ídolos do esporte no Brasil. Quantas respostas diferentes são possíveis se cada entrevistado é apresentada uma lista com 20 esportistas? Então, suavezinho, 5 minutinhos para vocês resolverem isso aí, que é muito fácil. Vocês resolvem de olho fechado. Fechou o olho, abriu, já resolveu. Então, não tem o que se preocupar. Só 5 o quê, menino? Isso aí vocês resolvem de olho fechado. Vocês lêem a questão, você já está respondendo a questão automaticamente. Mó fácil aí, só passa coisa fácil para vocês. Então, tipo, muito fácil. Cadê Clara? Cadê Isabela? Cadê Luísa? Cadê Marcelo? Cadê Pedro? E cadê Glauer? Cadê você? Estão dormindo, não estão? Vou apostar que estão dormindo. Oi, Isabela já apareceu. Isso é importante. Epa, Clara também está presente, ok. Tô aqui, não falo nada, rapaz. Nem para dizer, pode, você pode passar. É preguiça de escrever essa de vocês, hein? Milagre, Cláudia está online. Oi, não está dormindo. Milagre do senhor. Agora, aí, rapaz, agora vai chover mesmo. Daqui a pouco vai cair um toró daqueles, bem grande mesmo. Vai inundar Aracaju. Eita! Menino bruto. É isso aí, é isso aí. Isso é importante, isso é importante. Concordo, concordo. Importante é acordar. Mas é um milagre que você está online, né? Porque em média você só deixa aí. Vocês têm preguiça de digitar? Vocês podem falar. Aí diz, ah, não, mas eu não gosto de falar, não, porque minha voz é feia. Aí fica com esses negócios. Vocês têm que resolver. Ou vocês digitam, ou vocês falam. Aí vai deixar só as duas meninas respondendo. Aí no final fica assim, ah, vixe. Aí depois vão dizer, ah, a Raíssa é chata. Aí vão dizer, ah, a Raquel também. Tudo puxando o saco do professor. Parece que tem vergonha. É isso que vocês vão falar. Eu sei que vocês vão falar isso. Deixar que é vocês que não participam, não falam. Oi, Pedro, milagre do senhor. Esse aí tava jogando, aí parou o jogo pra vir aqui falar. Pois é, parou de jogar o jogo. Aí Pedro parou de jogar o jogo e aí veio. Aí agora ele tá aqui o suficiente pra restartar o jogo daqui a pouco e sumir de novo. Você é time do nada, Pedro. Me respeita. Olha o outro aí. Marcelo disse que voltou. Ele respondeu há 300 minutos atrás. Olha, vamos lá. Olha, Marcelo, ele falou 5 anos atrás. Deixa eu ver. Tem mais de 1 hora que ele falou. Olha, ele falou às 7h07. Aí volta agora. Voltei. Mas é que o menino entra na aula, fala do início da aula e só vem falar de novo do final. Rapaz, olha aí. Pelo menos não é que nem Pedro, que é enrolado, fica enrolando dizendo que é tímido. Tudo aí, Pedro, sei lá, tímido nada, Pedro. Entendi, entendi, Marcelo. Tudo bem.
Coisa pra mamãe, você pode fazer, tá certo. Coisa pra mamãe tem que fazer mesmo. É, todo mundo sabe que Pedro é enrolado, rapaz. Ai, quem acredita em Pedro é doido, rapaz. Onde isso, rapaz? Eu confio mais em Raíssa. Raíssa tem razão. E nada do que? Você fica aí dormindo ou jogando Free Fire? É isso que você vai fazer. Ou joga Free Fire ou fica dormindo. A aula toda. Aí fala de vez em quando, quando parou o jogo ou deu aquela acordadazinha aí, você fala: ô, rapaz, e aí, professor, tudo certo? Tudo. Vou dormir novo. Você é osso. Ui, rapaz, Glau é o homem de casa. Menino! Que bonito! Olha como a gente descobre as coisas. Glau é um homem de caseiro, é um homem caseiro já, um homem que prendado, já arruma a casa. Ai, que bonito, rapaz, que é isso, velho. Quem tá podendo? Ah, que Pedro a gente já sabe. Pedro é enrolado. Pedro, menino. Não, Glau, realmente ele fica dormindo, mas ele não desmentiu essa parte que ele fica dormindo. Ele só disse que hoje ele acordou cedo, hoje, ele foi específico, hoje, professor, hoje eu acordei cedo, hoje. E não significa que é sempre, ele só disse hoje, então, realmente. Eu não sei se você está sempre acordado, porque, né? Não fala nada, nunca vi um homem que não fala nada. Eita, vocês são osso. Você pode estar acordado, mas está acordado com o pensamento do mundo da lua. Diz, ah, pai, uhul, vou assistir Teletubbies. Aí tá lá assistindo Teletubbies ao invés de, né? Eu sei lá, mas vou falar alguma coisa. Oxi, eu pergunto, pessoal, posso passar? Você podia dizer, pode? Você podia dizer, professor, não entendi não. Professor, não entendi. É assim, ué, participação, ué. Só fica só Raíssa e Raquel falando, só. E Adila quando Adila tá. Mas Adila como Adila não quer mais assistir aula de matemática, não. Acho que ela tá revoltada. E aí, pronto. Só fica as três meninas falando. São as únicas três. As outras, todo mundo do resto fica quieto. Só fala quando quer. Vocês são também, é uma preguiça fazer oito presente. Vocês são osso, não é? Vocês são osso. Isso é contra as regras. Aí lá vem Raíssa dizer que aí não. Aí você tá puxando briga, aí você não pode dizer essas coisas assim não, porque pessoal não pode.
porque você vai dizer que as mulheres são mais inteligentes. Onde você tirou isso? Também não é assim, mas ó, mais inteligente assim, não. Aí, são inteligentes, mas não é também assim. Não. Não é assim, mais inteligente. Não, é. São inteligentes, é. Mas os homens também são, é. Ah, certo. Tá bom, então. Então eu não me preocupo, não. Então é, as mulheres são mais inteligentes, é. Realmente, é. Vou concordar com ela, então. Aí, agora sim, agora sim, agora sim. Agora gostei. Boa resposta, agora sim. Ó, seguinte, ó. Tá, na primeira aqui a gente tem. Para a eleição do corpo dirigente de uma empresa, candidatam-se 8 pessoas. Então, tem 8 pessoinhas lá, bonitinha lá, tá? 8 pessoinhas que vão se candidatar a serem alguma coisa melhor na empresa. Aí, de quantas maneiras poderão ser escolhidas? De quantas maneiras poderão ser escolhidas? Presidente e secretário. Aí eu tenho. Um é o presidente, que é um cargo maior. E depois eu tenho o secretário, que é um cargo menor, tá? Cargo maior, cargo menor. Então, para o cargo maior, eu tenho as 8 pessoas. Então, eu tenho 8 pessoas. Para um cargo menor, uma já virou presidente. Então, sobrou 7. Então, eu tenho 7 pessoas. E 8 vezes 7 dá 56. Essa é a quantidade de possibilidades que tem para ela. Se vocês quiserem usar a fórmula, ficaria 8, 2 a 2. Porque são 8 pessoas para 2 cargos. Então, há 8, 2 a 2. 8 fatorial sobre 8 menos 2 fatorial. 8 fatorial é 8 vezes 7 vezes 6 fatorial dividido por 8 menos 2. 6 fatorial. Quando os fatoriais são iguais, eu posso cancelar. Então, 6 fatorial cancela com 6 fatorial. 8 vezes 7, 56. Pronto. Suave. Aí, acertou. Aí, tá vendo aí, Raíssa? Como é que você fala que travou e acertou? Como assim? Como assim? Como assim? Espia, espia, espia. Aí, ó, a segunda é uma pesquisa. Não, aí, tá vendo aí? Pensou certo, pensou certo. Uma pesquisa deveria saber a ordem de preferência dos 3 maiores ídolos do esporte do Brasil. Quantas respostas diferentes são possíveis se a cada entrevistado é apresentada uma lista com o nome de 20 esportistas? Então, eu tenho quantos esportistas? Eu tenho 20. E uma pessoa que for dar a ordem, ela vai dar três, né? Os três primeiros. Então, um, dois e três. Um, o primeiro, o segundo e o terceiro. Para a primeira, tá? Para o primeiro, eu tenho 20 possibilidades. Para o segundo. Como obviamente é distinto, né? Então o primeiro foi usado, o segundo pode ser a mesma coisa que o primeiro. Então eu tenho 19. Para o terceiro eu tenho 18. Só é multiplicar essas coisinhas lindas aí. 20 vezes 19 vezes 18. Aí ninguém merece. 20 vezes 19 dá 380. Vezes 18. Eita, meu pai. Zero. 8 vezes 8 é 64. Vou atrás aqui, vai do vai 7. 8 vezes 3, 24. Com 7.
31. Aí 0, 8, 3. Meu Deus do céu. Aí aqui vai dar 0, aqui vai dar 4, aqui vai dar 9 e aqui vai dar 6. 6.940. Suave. Boa, garota. Eita, aí está acertando tudo. Isso é importante, isso é importante. Ela tá, menina, ela tá na habilidade mesmo. Pronto, alguém tem alguma dúvida? Tá tudo certo. Beleza. Posso passar, né? Beleza. Então, passando aqui, a gente chega no último, nos últimos dois exemplos. A gente tem, dispondo dos algarismos 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Quantos números de quatro algarismos distintos podemos formar com esses algarismos aí? É só fazer suavinha. Aí embaixo a gente tem 10 enxadristas participam de um campeonato onde todos jogam contra todos. Se um deles vence todas as partidas, quantas são as classificações possíveis para os três primeiros colocados? Tá aí uma outra questão. Suave. Vamos lá, 2 minutos para vocês responderem isso aí, 2 minutinhos.
Pronto? Então é o seguinte, ó. A primeira aqui, ó. Dispondo dos algarismos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então eu tenho 7 algarismos, né? Quantos números de 4 algarismos distintos podemos formar? Então eu tenho 4 algarismos, né? 1, 2, 3, 4. Na primeira eu tenho 7 possibilidades, já que não tem zero, né? Então eu tenho as 7 mesmo. A segunda eu tenho 6. Na terceira eu tenho 5. Na quarta eu tenho 4. Multiplicando tudo isso, a gente vai ter o seguinte. 7 vezes 6 dá, eita, 42. 5 vezes 4 dá 20. 20 vezes 42 dá 840. Pronto, essas são as possibilidades. Nossa, o que eu fiz? 840. Essas são as possibilidades. Obviamente, vocês podem usar a fórmula. Só vou armar aqui. Se vocês fizerem isso, vocês vão conseguir. Então, é 7 fatorial. 4 a 4. É 7 fatorial dividido por 7 menos 4 fatorial. Só resolver isso aí, vocês vão achar o mesmo valor. Suave, né? Vamos ver agora. 10 enxadristas participam de um campeonato onde jogam todos contra todos. Se um deles vence todas as partidas, quantas são as classificações possíveis para os três primeiros colocados? Então, o que acontece? Eu vou ter os três primeiros colocados. Um, dois e três. E primeiro, o segundo e o terceiro. O que acontece? Aqui acontece uma coisa interessante, que é o seguinte, ó. Um deles já vence todas as partidas. Se um deles venceu toda a partida, obviamente ele vai ser o primeiro. Porque se ele não perdeu nenhuma, obviamente ele é o primeiro colocado. Então aqui eu tenho uma possibilidade só, que é esse que venceu todas as partidas. A partir daqui, eu tenho de 10, eu tenho 9, porque um já está aqui. E aqui eu tenho 8. Multiplicando tudo, eu tenho 1 vezes 9. 9, 9 vezes 8, 72 possibilidades. Se vocês forem jogar na fórmula seria A. 1 você tiraria, porque é o que ganhou. Vocês já sabiam que ele tinha ganho, então ele não entra. Aí ficaria 9, 2 a 2. E só sobraria só o segundo colocado e o terceiro colocado. 9 fatorial. 9 menos 2 fatorial. Pronto. É assim que se resolve. Acertou, Raíssa? É isso aí. É isso aí. Essa é a lógica utilizada. Beleza? Alguma dúvida? Bom dia a todos.